É o, não é esse que está aqui? Ah, esse é aqui? Sim. É para o de Feli fez. Agora você, é você que está aqui? Sim. É o, não é esse que está aqui? Ah, esse é aqui? Sim. É para o de Feli fez. Agora você, é você que está aqui? Sim.